Salve, salve, raça! Como vocês estão? Tudo certo? Para quem ainda não me conhece, eu sou o Eduardo e sejam bem-vindos ao Cane Club Cane. Esse vídeo é um oferecimento do nosso patrocinador, a Dog Shone e a Somax, que são alimentos completos e balanceados para o seu cão. E eu gostaria de iniciar essa conversa explicando alguns termos que comumente são utilizados na cinofilia. Inicio fazendo uma pergunta. Você é cinéfilo, sinófilo ou sinólogo? Bem, cinéfilo são os amantes de filmes, não confundam. Sinólogo são os estudiosos de cães de modo científico. E o sinófilo, quem gosta de cães, tem hábito e gosto pela leitura especializada, estuda, cria, participa de eventos com seus cães, etc. A grosso modo, se você rotineiramente põe seu olho no microscópio por algum motivo, considere-se sinólogo. Caso seja um amante de cães puramente, você é um sinófilo, ok? Sinolidade. Na entrevista que o Richard Rasmussen fez conosco, eu citei algumas vezes essa palavra e muitas pessoas perguntaram o que significava. A sinolidade nada mais é que a personalidade de um cão. Mas então, por que não falar personalidade de um cão e sim sinolidade? Porque a personalidade vem da palavra persona, que significa máscara, e o ser humano pode utilizar dessas máscaras emocionais para criar uma dupla personalidade, por exemplo. Já com o cão, isso não acontece. Cães molossos é uma categoria de cães de físico forte, geralmente de porte grande a gigante. Exemplo, Cane Corso, Presa Canário, Rottweiler, Fila Brasileiro, Mastim Napolitano, etc. Etimologia é a história ou a origem das palavras. Por exemplo, dogo ou dog, palavra utilizada para nomear os cães de constituição molossoide utilizados para presa de grandes animais. Dono versus tutor. De um tempo para cá, vem surgindo alguns termos que são considerados politicamente corretos, pois algumas pessoas aderem e outras se negam a aderir. Dono é um conceito de propriedade. Algumas pessoas defendem que os cães não são propriedades dos humanos e que estes são seus tutores. O tutor é aquele que protege e defende. Porém, para o cão, isso pouco importa. O amor, o carinho e respeito são muito mais importantes que palavras para o cão. Sinonímias é a relação entre palavras de significado semelhante, ou seja, palavras sinônimas. Por exemplo, dogo canário, o mesmo que presa canário, cane corso, o mesmo que mastife italiano, ovciarca, alabai, cal ou asiate são os mesmos, dog brasileiro ou bull boxer. Raças autóctones, raças que são naturais de um país ou de uma região. Por exemplo, o presa canário é uma raça autóctona das Ilhas Canárias, o fila brasileiro é uma raça autóctona do Brasil e assim sucessivamente. Studbook são os registros genealógicos de uma determinada raça pura mantida por um clube especializado. Agora vamos responder algumas dúvidas que frequentemente nos fazem. Conchectomia e caudectomia, o famoso corte de orelhas e rabo. No Brasil, existe uma resolução e não uma lei que proíba essa prática. Essa resolução é a 1027/2013 do Conselho Federal de Medicina Veterinária, onde fica proibido essa prática aos veterinários, onde quem for autuado ficará suscetível a penalizações de caráter administrativo pelo Conselho de Veterinária. A nossa opinião, somos contra qualquer tipo de imposição, porém, temos que seguir as regras por sermos um canil com grande visibilidade. Refletindo um pouco mais, a proibição ocorreu, no meu ponto de vista, no momento onde a omissão dos veterinários e dos criadores foi superada pela união estratégica, né, do pessoal que é contra, no caso os protetores, as ONGs e os demais, onde o Conselho Federal de Veterinária acabou cedendo. Então, nesse momento, não vejo como isso ser revertido e, diante disso, temos que aceitar calados e seguir o que reza essa resolução. E de antemão, galera, eu gostaria também de citar o projeto de lei 1095/2019, onde o texto foi aprovado pela Câmara e já foi encaminhado para análise do Senado.
o PL 1095/2019 do deputado Fred Costa, do Patriota de Minas Gerais, aumenta a pena para quem abusa, fere ou mutila cães e gatos. A pena atual, de detenção de 3 meses a 1 ano, mais multa, aumentará para a pena de reclusão de 2 anos a 5 anos, mais multa. Temos que ficar de olho nisso, galera. Há pouco tempo atrás, houve um grande embate nacional onde queriam proibir, inclusive, a criação de cães. E nesse projeto de lei, pode afetar, dentre muito de nós, também os profissionais de adestramento, que facilmente poderão ser proibidos de utilizar de ferramentas necessárias para educar os cães agressivos, por exemplo. Aqui no Cane Clube, não cortamos as orelhas dos nossos cães, e os que ainda possuem ou são importados ou são cães de gerações passadas. Como selecionar corretamente cães de raça e quais são as prioridades na seleção do Cane Clube? Eu achei bem interessante essa pergunta e por isso que eu resolvi responder aqui para vocês. Algo muito importante de se ter em conta para selecionar cães de raça, e eu digo para qualquer raça, que são as nossas prioridades no cultivo também, são 3 pontos fundamentais, que são condições sine qua non para se ter bons cães. Além das nossas convicções, trabalhamos sob os moldes da Associação Tagoro de Presa Canário de Tenerife, que defende as mesmas ideias que as nossas. Hoje, somos os delegados dessa associação aqui no Brasil. Cães de função versus cães de exposição. Existe uma rixa eterna entre os amantes de cães de função e os amantes de cães de exposição. Isso ocorre nos filas, no Cane Corso, no Pesa Canário, no Pastor Alemão, no Dogo Argentino e em várias outras raças. Os cães de exposição, ou cães de conformação, subentende-se que são cães que devem seguir um padrão, seja morfológico ou de temperamento, e que serão avaliados por um juiz especialista. Já os cães de função significa que, se os cães fizerem bem a função ou o trabalho que forem destinados, pouco importa se é baixo, magro, se falta um dente, se morde assim ou se morde assado. A beleza do cão está na execução da sua função e não exatamente em detalhes morfológicos no exemplar. Presa canário ou dogo canário? Essa pergunta nos fazem com bastante frequência, mas eu respondo assim de antemão, eu sou 100% presa. Bem, eu conheci a raça como presa canário, porém, como todos já sabem, a FCI, a Federação Cinológica Internacional, aceitou admitir o studbook da raça, ou seja, o padrão rássico, com uma condição, que seria mudar o seu nome para dogo canário, pois a etimologia presa, ou seja, o ato de apresar ou apreender o inimigo, tinha uma conotação de agressividade ou violência. Depois que isso gerou inúmeras discussões e desentendimentos, a FCI voltou atrás e hoje readmitiu o nome original de presa canário. No meu ponto de vista, isso foi um grande erro, pois deu brecha para que a raça se dividisse e hoje nitidamente temos duas versões da mesma raça, uma que só se preocupa em função e a outra que se atém à morfologia. Devemos saber que sem expressão racial não podemos falar de raça. Então, se enumerássemos 3 características, seriam a expressão racial, a outra seria a parte do caráter e depois temos a saúde do cão, sendo que esse ponto é comum e tem que estar presente em todas as raças caninas. Então vamos citar, por exemplo, um presa canário. Se esse cão tiver uma boa expressão racial, um temperamento ruim e uma saúde ruim, estamos falando de um presa canário de má qualidade, um mau presa canário, mas um presa canário. Em contrapartida, se temos um cão com um caráter excelente, se destaca em qualquer tipo de teste, tem uma excelente saúde articular, tanto de quadril como de cotovelos, um ótimo pulmão, enfim, um ótimo cão, mas não tem uma boa expressão racial, ele não pode ser considerado um presa canário. Seria um cão com bom caráter, uma boa saúde e com características morfológicas que teríamos que estudar para saber ao certo de que raça estamos falando, ou a que mais se aproxima. Por exemplo, pode parecer com um pitbull, ter características de um borbu, ter características de um cane corso, ou sabe-se lá. Então, essa seria a tríade seguida pelo Cane Clube. Expressão racial, ou seja, a parte morfológica que irá determinar que raça estamos falando. Caráter, um caráter que reúna as qualidades que se precisam para trabalhar, enfim, em um pastoreio ou na guarda de propriedades, e a saúde,
que proporcione uma vida longeva e de qualidade. Então seria isso, galera, mas antes de finalizar esse vídeo, eu gostaria de passar para vocês a nossa programação para os próximos vídeos. Estamos terminando de editar o vídeo que eu já prometi e estou sendo bastante cobrado, que é para mostrar como foi os bastidores da gravação do Richard Rasmussen aqui no Cane Club Canyon e que possivelmente vai ao ar ainda nessa semana. Temos também o lançamento da parte 2 da Saga Haru, que caso você não tenha assistido a parte 1, clica nesse card e não deixe de conferir. O vídeo está praticamente concluído e só estamos esperando a conclusão do último trato fino do nosso editor Igor Oda, ou seja, está tudo na mão do Igor, galera, e se vocês quiserem dar uma pressão lá no Igor, eu vou deixar o Instagram dele lá na descrição. Então beleza, se você gostou desse formato, deixe o seu like, siga-nos, aperte o sininho de notificações e se não for pedir muito, compartilhe esse vídeo lá no seu grupo do WhatsApp, no grupo da família, no Facebook e onde mais você puder. E também não se esqueça de se unir ao nosso grupo no Telegram e assim ficará sabendo das novidades com mais brevidade. Um grande abraço e osso!